Parque Bosque dos Tribunais vai ganhar cara nova, mas antes vai passar por uma recuperação ambiental. A ideia é oferecer opções de esporte, cultura e lazer. Um espaço verde, bonito e coberto de árvores. Mas do alto é possível ver que a área está bastante maltratada. Plantas caídas no chão e gramas que já não existem mais, infelizmente são cenas comuns no Parque Bosque dos Tribunais. A gleba A, adjacente ao STJ, é a área mais degradada, porque foi utilizada durante muitos anos como região de transbordo para resíduos da construção civil. Fora isso, nós identificamos a ações clandestinas de escoamento de esgoto natural nas caixas de captação de água pluvial que estão na gleba A. E a gente já está bebendo água do lago. Né? Então é assim uma é... situação muito preocupante. Criado em 2009, o parque tem uma área de 588 mil metros quadrados. Ele está localizado entre o setor de Administração Federal Sul, o setor de Embaixada Sul. E a Avenida L4 Sul, se estendendo pelas quadras 801 e 803 Sul. O terreno pertence ao governo do Distrito Federal, mas o STJ, o TSE e o TST decidiram abraçar a causa e ajudar na revitalização da área degradada. O primeiro passo foi a elaboração do plano de manejo documento que identifica as características de cada área e o que pode ser feito nelas. Esse plano de manejo é que vai determinar, e as equipes vão coordenar e pactuar aquilo que é mais é, adequado, e desejado e, claro, atendendo também os anseios os próprios da própria população e comunidade, aqui principalmente a comunidade dos servidores aqui dos três tribunais. O plano de manejo foi produzido pelo Instituto Brasília Ambiental, o IBRAM. Segundo o coordenador de unidade de conservação do órgão, a expectativa é que a partir desse diagnóstico seja definido o que pode ou não ser executado na área e, assim, começar a implantação da infraestrutura do local. A ideia é preservar o que ainda resta do bioma cerrado. Então, o que a gente pretende é fazer com que é, seja revegetada áreas que porventura estejam degradadas e que por sinal são várias. Né? É, fazer com que ela possa ter uma utilidade ambiental e ao mesmo tempo que sirva também para a população.